Olha só, tio. Só olha o mar, o barulho do mar. Olha, aqui tem essa corda, isso que eu quero que você sinta. Como é que tem que ser? Olha o mar. As praias desertas. Nove anos profissionais, a gente não tem muita coisa triste para contar, não, sabe? E como eu sou uma criatura que penso muito lá para cima, um astral muito bom, sou uma pessoa que não devo nunca me preocupar com tristezas, que eu nem quero relembrá-los, sabe? Eu só quero ficar com as boas lembranças. Exato, não tem isso, não, sabe? Eu não me considero a maior cantora, eu me considero uma intérprete de música popular brasileira e acho que eu estou muito bem e não tenho arrependimento de nada e nem tenho nada contra ninguém. Vai, barracão, pendurado no fogo e pedindo socorro. A cidade a teus pés. Vai, barracão, tua voz eu escuto. A única louca fui eu. Não te esqueço. Mas graças a Deus, eu fui uma louca com juízo.